A gente começa falando do São Bento, Thiago, porque tem mudança na estreia do São Bento na Série C. Isso, ó, porque não mudou adversário, não mudou data, não mudou nada disso. São Bento vai estrear na Série C no sábado, né, não esse, o outro, dia 13 de maio, às 3h30 da tarde no sábado. Só que o jogo, que seria no estádio Vaiu Chaves, em Mojimirim, mudou para o estádio José Liberati, em Osasco. Isso porque o Mogi fez uma parceria com o Audax de Osasco e o jogo, né, o Mogi vai mandar os seus jogos em Osasco. Então, última semana de preparação para o São Bento, a gente segue acompanhando, beleza? E falando de futsal, o Sorocaba, a gente falou aqui, estava invicto na temporada. Pois é, tava. Ontem acabou a história. O Jaraguá de Amarelo saiu na frente com o Yuri. E aí veio a virada do Sorocaba. Primeiro nesse gol meio confuso, aí o Leandro Lino pôs pra dentro. E depois o Pichote aproveitando o rebote. Só que o Jaraguá empatou de novo com o Daniel. E ainda no primeiro tempo, o Thiago deu passe pro Rocha fazer o terceiro do Sorocaba. Depois do intervalo, os catarinenses vieram com tudo. Chegaram ao empate com o Márcio, viraram o jogo com o William e ainda fizeram o quinto com o Daniel. Perdendo por 5-3, o jeito foi usar o goleiro Linha. Só que o quarto gol saiu só no tiro livre direto, com o torpedo do Rodrigo. E aí parou por aí. Jaraguá 5, Sorocaba 4 e o time conheceu a primeira derrota na temporada. Isso aí, bola pra frente. Próximo jogo na terça-feira, dessa vez em casa pela Liga Paulista contra o Grêmio Barueri, beleza?